Bem-vindos, amigos! É o seguinte, onde está a câmera? Tenho que aprender aqui, ó. Tá aqui? Tá aqui? Tá aqui a câmera? Olha, vou começar meu vlog. Vocês podem ver aqui que é meu estúdio de gravação, assim que funciona. Tá ali o quadrinho, tá aqui a câmera. Eu vou levar essa criatura aqui, que tá aqui comigo, Pupi. Pupi. Meu bebê. Levar ele pra passear um pouquinho. Queria agradecer a todo mundo que está participando, a todo mundo que vai ver esses vlogs. Como vocês podem ver, o céu tá bem cinza, né, meus amigos? Então tá frio pra caramba em São Paulo, mas velho, você não vai ganhar inscritos, meu amigo, se você ficar escondendo a porra do shape, sendo que a ideia é outra. Então pera aí, segura essa câmera aí, que aqui não é esses profissionais que as pessoas ficam gravando e tudo mais. Então nós vai passar frio mesmo. Vamos lá passear com os cachorrinhos um pouquinho, tá bom? Estamos aqui no elevador, né? Cachorrinhos. É, são dois. Esse aqui, vou mostrar pra vocês. Tá vendo? Câmera horrível, né? O cara é péssimo, câmera ali. Vamos lá, calma aí. Calma aí. Tem que ir. Vamos lá. Levar pro passeiazinho, parquinho. Aproveitar esse momento, né, pra passear um pouco os cachorros. Normalmente estaria me alongando aqui, entendeu? É, mas como eu tô gravando, tá com um negócio aqui na câmera, não tá dando muito certo. Então, o que eu queria falar com vocês? Eu bebo muita água, né, enquanto tô gravando os vídeos. Eu começo o dia assim, né? Aí depois eu passeio com os cachorros. Aí você pergunta, você não come não? Né? Eu vou comer depois que eu treinar. É, eu tô com. Os caras chamam de jejum intermitente agora, né? Eu não sei como é que funciona. Eu sei que eu como bastante depois que eu treino. Senão eu fico muito cheio, não me sinto bem, não me sinto energizado o suficiente. Então, olha, tô aqui com os cachorros passeando, fazendo merda, que é o que o cachorro faz, pra quem não sabe, eles vivem fazendo isso. E é isso, então, se hidratem muito, se alonguem. Essa é uma dica pra quem tá começando. Você não vai querer se lesionar, pode parecer. Isso é o homem de ferro muitas vezes, mas não é o caso, tá bom? Sempre dá merda, porque um, não se hidrataram, dois, não alongaram o suficiente. Então, não sei se vocês têm animal, eu tenho. Eu aproveito esse intervalozinho aqui pra fazer isso, tá bom? Então, isso é tudo, vamos lá. Hoje vai ser um treinozinho de peito, né? Não tem muito segredo. Barra reta, né? Supino inclinado, que acabou, né? Faz. Também um fly, vou mostrar lá pra vocês. Olha, eu sei que muitos de vocês não praticam atividade física, inscritos no canal, mas comecem por dar uma caminhada. Compra um tênis lá bacana, não tem mensalidade, tem rua pra todo o Brasil aí, não vai faltar pra onde você correr. Você pode fazer na sua casa também, se comprar aqueles aparelhos, né, pra fazer aeróbico. Começa devagar, tá? Caminha só um pouquinho. 5 minutinhos, uma semana, na outra você dobra, vai aumentando um pouquinho de pouquinho. E é isso aí, tá bom? E aí, a academia tá lotadaça aqui, mas tô fazendo supino, o bagulho. E aí, como é que vocês estão? Não sei qual aparelho é esse daqui, né? Mas é o tal Pec Deck Fly. Não dá pra me fazer mostrar pra vocês, né? Mas. Agora eu normalmente faria um crossover ali, mas tá lotado. Então vou fazer supino inclinado no banco. Dá pra fazer fly aqui também. E eu já encerro o treino, entendeu? Isso daqui é uma dica pra quem principalmente mora em São Paulo, em cidade bem cinza. Toma o máximo de sol que vocês puderem. Vitamina D é fundamental pra tudo no nosso organismo. Todos os órgãos utilizam vitamina D. Acho que essa vitamina D é mais importante. Qualquer outro suplemento que vocês fossem tomar. Ah, tem cápsulas também, para quem vive em país bem frio. São Paulo é barulhento, né? Eu tô indo ali no mercado. Vou mostrar para vocês o que eu compro. Tá? Bom, eu tô aqui. Vou pegar três coisas importantes: gordura, proteína, carboidrato. Vou pegar uma quarta coisinha aí que é probiótico também. Então, eu vou de ovo, leite, iogurte. Pão, nós podem escolher arroz, mas eu não gosto muito de arroz com ovo, né? Então vamos lá, fazer as comprinhas. Bom, é só a hora que a gente agradece aos apoiadores do canal.
Vai dar uns R$100 essa compra basiquinha, mas é tudo orgânico, tudo cheio de cereal, tudo cheio de probiótico, pão, isso aí, ovos orgânicos. Bom, amigos, aqui termina a nossa rotina e o cachorro já tá chorando ali, tá recebendo carinho. Aqui em diante é só comer, estudar bastante, tem vários vídeos para ver, vários assuntos para estudar hoje. Então isso é tudo, agradeço a todos, dá like se você gostou, diz se você quiser ver mais vídeos como esse, é importante para mim a sua opinião de verdade. E um abração, até a próxima, tchau, tchau.